Pizza Hut apresenta a magia da pizza aos quadradinhos. Não, bacon e fiambre. Não, tomate e mussarela. O nosso mágico surpreende os quatro amigos com gostos diferentes. Enquanto eles esperam uma pizza redonda, o mágico adivinha os seus ingredientes preferidos e... Incrível! Uma pizza quadrada com quatro sabores diferentes. Vamos ver o que está por trás deste truque. O mágico recolhe o pedido e na cozinha prepara-se uma pizza com quatro quadradinhos ao gosto de cada um. Experimenta já a nova Pizza 4 for All, Pizza Hut, para os amigos da pizza.